Olá pessoal! Hoje eu vou mostrar para vocês como criar um jogo de perguntas e respostas no Excel. Um jogo bastante simples, é verdade. Então aqui eu tenho uma série de figuras marcadas com os números de 1 a 10 e aqui o número da pergunta e as respostas. Aqui eu já coloquei as respostas. Estas células vão indicar se a nossa resposta inserida, digitada, está certa. Se estiver certa, vai aparecer muito bem com o fundo verde e letras amarelas. Se estiver errado, vai aparecer um fundo vermelho com letras pretas. Então aqui eu propositalmente digitei uma resposta errada. Vou arrumar a resposta e agora aparece certo. Como isso é feito? Então, nessas células aqui da coluna C, eu vou criar uma fórmula. Vou colocar o igual e o condicional se. Se alguma coisa acontecer, se o valor for verdadeiro, retorne a resposta muito bem. Se o valor for falso, tente outra vez. Então, se abre parênteses, a célula B4, que é onde está a resposta da pergunta 1, for correta, então eu insiro a resposta correta entre parênteses, não importa a letra maiúscula, ponto e vírgula. Se estiver correto, entre aspas, eu escrevi muito bem, e lá é o que vai aparecer, muito bem. Se estiver errado, ponto e vírgula, entre aspas, tente outra vez. Vejam que o tente outra vez e o muito bem, eles têm cores diferentes. Como isso é feito? No botão formatação condicional, em realçar regras das células, eu venho na opção é igual a. Se na célula aparecer escrito muito bem, inclusive com uma exclamação, eu vou personalizar o formato para que a cor da fonte seja amarela e o preenchimento seja verde. Ok, ok. E é o que aparece. Formatação condicional, realçar regra das células é igual a. Se aparecer a frase tente outra vez, eu programei para que o preenchimento seja vermelho e a cor da fonte seja preta. Então aqui eu vou colocar uma resposta errada para ver se está funcionando. E está funcionando. Eu espero que vocês tenham gostado do tutorial. Eu encerro por aqui. Muito obrigado.